Lindo dia! Muito bem. Quer dizer que em vez de pagar o aluguel que me deve, com o dinheiro comprou um terno. É bonitinho, né? E olha que não é nem sob medida. Escute aqui, seu Madruga. Ou me paga o aluguel ou lhe quebro a cara. O senhor me bate? Sim! Pensa que é fácil? Pensa que é difícil? O senhor não dá nem pro cheiro. Como disse? Escutou muito bem. Já sabe que não vale dar golpe baixo, hein? Que nem seu melhor. Agora vai ver. Vai lá, Olha, bate aqui, bate aqui. acerta ele, vai tu. Agora o senhor vai. Pega ele no...